Pessoal, hoje a gente vai reagir a imagens engraçadas de Minecraft. Então por isso o cara tá nesse canal, é o canal do Gol, beleza? Já vou deixar o like, vou me inscrever e link no canal dele na descrição. Isso aqui vai ser muito legal e vai dar muito risada. Então vamos lá então, pessoal. Tela cheia no vídeo, vamos começar. Me mato pra voltar pra minha casa porque eu perdi ela. Tá. Tava no hardcore. Meu amigo me bate acidentalmente. Nossa. Meus 15 cachorros. Ih, mano, cachorro apagado. Eu dei uma exploradinha em off. Nossa, exploradinha em off, hein, mine? Não é isso? Quando você bota um bloco pra fora sem querer. Nossa, mano. Quando você tá andando com trigo na mão e percebe que os animais não estão te seguindo mais. Mano, isso acontece muito, velho. Ele coloca, sei lá, cenourinha, batatinha na mão, os bichos estão seguindo, ele se empolga e anda muito rápido. Quando vê os bichos ficaram pra trás, a gente perdeu tudo. Vacinas foram inventadas em 1796. Pessoas antes de 1796. Um balde de leite, mano. Ah, eita, proibido pescar. Eu vi o cara pescando o celular. Eu e meus amigos chegando no rolê. Ah, coluna. Vou fazer minha casa no Minecraft. Eu fazendo a casa. É, mano, a casa fica sempre horrível, pessoal. Imagina lavar louça com uma vista dessa. Nossa! A única coisa que os homens querem. É verdade, mano, mano. Eu tive que até colocar isso aqui porque eu não controlei não, mano. Isso é o que todo mundo quer, velho. Juntar Elytra com um peitoral. Por que não coloca isso aí, né, Mojang? Consegui finalizar o portal. Alguém tem isqueiro? Pra aprender a não trocar 50 diamante por uma esmeralda. Eita! Casas com dois blocos de altura. Boa. Quando seu primo chega e fica pedindo pra jogar no PC. Nossa, mano. Uma treta. Professor, não tem por que ficar com medo. A prova não tá complicada. A prova. Nossa, mano. Som de qualquer jogador de Minecraft. Nossa, é verdade. Após várias denúncias, o Procon chega em uma vila para averiguar preços abusivos. Nossa, muito melhor. Garotas espirrando. Garotos espirrando. Pai espirrando. Nossa! Não, eita! Minecraft Player. Entendido, tenha um bom dia. É, mano. Nada faz. O que estou fazendo? Tá. O que eu realmente estou fazendo? Não, pior que é assim mesmo, mano. Mas pessoas são naturalmente preguiçosas e nunca farão qualquer tipo de trabalho de graça. Jogadores de Minecraft. Oh, não, mano, porque é verdade. Velho, é assim mesmo. Cadê aqui, ó? As pessoas são naturalmente preguiçosas e nunca farão qualquer tipo de trabalho de graça. Pessoal do Minecraft. E nunca farão constrói tipo tudo, de mano, de graça e já era, olha isso. Jogadores de Minecraft. Já era, mano, construiu. Eu voltando pra casa depois de minerar na camada 11 por 3 horas e não achar diamante. Nossa, olha o cachorrinho mãe, triste, filho, mano. Você é lindo, El. Quando você toma poção de invisibilidade, mas esquece de tirar a armadura. No, mano! Escadas foram inventadas em 1862. Pessoas antes de 1862. Só nem desvio pra subir. Descobri porque não tô conseguindo dormir à noite. Eita! Ah, não! Estou tentando depois de uma minerada. Sonhei com isso. É um bom sinal. Não. Eu tentando fazer minha árvore parecer natural. A árvore do Minecraft. Considere isso um aviso. A vida copia a arte. Oxi! Nossa, mano, igualzinho! Galera, que canal da hora, hein, mano? Essa aqui é a parte 2, só que ainda tem parte 3, parte 4, parte 5 e esse aqui é outro canal também que eu separei, mano. Então, beleza. Vamos aqui agora pra parte 3. Dá em 187 imagem países. Proibida em 187... Nossa, nossa! Ele fez o bico ao contrário! Odeio quando coloco a escada ao contrário. Eita! Eu indo cobrar quem criou esse tal de AD. É AD. Eita, mano. Eu e meu amigo discutindo sobre o que vamos fazer no criativo. Os caras voando, mano. Pessoas com 1000 de QI. Eita. Gamers em 2015. Dormir não dá XP. Vinícius 13. Nossa, dormir ganhando XP. Quando você encontra alguém com a mesma skin. No Hypixel. Eita, armadura. Ah, espada sempre primeiro. Nossa, meu bebê é tão lindinho. Bebê no ultrassom. O bebê, não. Galera, eu não consigo também enxergar as crianças no ultrassom, mano. Ninguém. Montanhas no Minecraft. É, as montanhas são assim mesmo.
meu amigo, vem cá ver a casa que eu fiz. A casa. Ó a casa, mano. Herobrine veio à Terra personificado em um gato. Vixe Maria. Ninguém, eu jogando Skyblock. Como seria o mundo se a redstone subisse pela parede? Mano, o mundo... Eu seria o cara mais feliz, eu digo isso. Eu e meus amigos depois de minerar numa ravina. Oxi. Ah, os caras tudo de ferro. Um baguete. Perfeitamente equilibrado. Nossa, é o quê? Como tudo deveria ser. Ah tá, peraí, a gente dá um pão pela esmeralda, não é o contrário não, né? Meu cérebro quando eu levanto muito rápido. Carregando. Poção de invisibilidade é tipo... Oxi. É, ó, 2020 vai ser meu ano. 2020. Eita, mano, uma armadura de cachorro. O cachorro ali aparecendo. Mob track no celular. Mob track no PC. Pior que falam isso, pessoal. Falam que no celular não é muito bom, não. Inscritos, galera. Mano, que da hora esse videozinho, velho. Tá, vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Professora, a prova não está tão confusa. Não estava confusa. A prova. Eita. Os quatro cavaleiros que quando precisamos não temos. É, mano, isso é verdade. Eu e os mano na diretoria, porque baixamos Minecraft no PC da escola. Peaky Blinders. Meu Wi-Fi caiu uma barra de sinal. A qualidade do vídeo no YouTube. Eita, mano, virou como Stone. Vinícius 13. Vou pular a parte do circuito porque é bem simples. O circuito... Eu conheço a história. Olha o circuito. Imagem proibida em todos os países. Nossa! Eu bato o cotovelo na mesa. Meu sistema nervoso. Médicos. Tomar banho quente não faz bem. Eu tomando banho. Nossa, mano. Na lava ainda. Poção de invisibilidade é tipo... Ah, esse ele repetiu. Ela. Ele deve estar pensando em outra villager. Ele. E se a gente estiver em um jogo onde minhas ações são determinadas por um jogador aleatório? Nossa, mano. É como se ele fosse o village e ela é essa aqui olhando pra ele. Aí ela pensou... Ele deve estar pensando em outra village. Aí lá, e se a gente tivesse no jogo, minhas ações são determinadas por um jogador aleatório. Nossa, mano. Será que, galera, já imaginou se o... Mano, agora eu vou filosofar, hein? Já imaginou se nós somos villages dentro de um Minecraft que é o mundo real? Será que o mundo real é um Minecraft? A gente tá jogando Minecraft dentro do Minecraft? Pesado, hein? Quando eu fui olhar as coordenadas pela primeira vez e apertei F3. Mano. Criancinha falando do Herobrine, é ó. É assim mesmo, mano. Você joga Minecraft faz quanto tempo? 7 anos. Então você já sabe usar redstone. Ó o gatinho. Eu indo dormir sabendo que não estudei nada pra prova. Nossa, o zumbi ali do outro lado. Sai do Deus, o vilão tá ferrado. Eu encosto em algo de plástico. Meu cachorro. Muito bom, mano. Imagem proibida em 187 países. Oxi! Professora, um sinal não pode significar paz. É, ó. Só que ele ia agachar, mano. Eu nem jogo muito Minecraft. O meu mapa. Nossa, é louco, mano. Pacotes de salgadinho são tipo... Muito bom. Pra quem não leva a sério o aquecimento global... Nossa, mano, isso é verdade, velho. Quando eu levanto muito rápido da cama. Também, carregando. Você não pode sentir dor vendo uma imagem, El. Nossa, é, não, tá caro, mano. As ovelhas do meu cercado, quando eu pego um trigo na mão. Nossa, mano. Velho, é muita... Ninguém. Biomas do Minecraft. É, pior que esse mesmo, um colado no outro. Mano... Que canal da hora, pessoal. Muito da hora. Vamos ver mais um, hein, que eu tô gostando muito, mano. Vamos ver só mais umzinho. O oceano não tá tão sujo assim. O oceano. Nossa, o oceano tá muito sujo, pessoal. Meninos saem na porrada, homens resolvem aqui. É, mano, homem resolve aqui, no Skyblock. Você gasta tanto nesse PC pra jogar o quê? É, mano, pensei que ia jogar Minecraft. Alguém, é impossível criar bics no Minecraft. A galera que faz mod. Oxi! Oh,
volta quadrada. Trabalhar para passar as férias nesse lugar. Eu depois de tentar acertar a água. Nossa, mano. Trabalhem em casa. Fazendeiros. Fazendeiros trabalhando em casa. O machado foi inventado na pré-história. Pessoas antes da pré-história. Agora eu entendi. Pegando madeira com a mão, mano. Tá, eu acabei. Eu fico com esse cubo mágico na mão. Eu fico viajando um pouquinho, tá? Vamos deixar ele aqui. Alguém me pergunta o que tem de bom na história do Minecraft. De Minecraft. Eu. Eita, 55 minutos de áudio. Que isso? Oxi. Oxi, mano, tá saindo a luz do peitoral da mulher, olha isso. Um beacon. Oxi. Câmera primeira pessoa. Câmera terceira pessoa. É, mano. O sonho de todo jogador de Minecraft. Nossa, mano. Imagem proibida em mais de 160 países. Ninguém mesmo. Criadores de textura. É, mano, já baixei essa textura. Já gravei vídeo, inclusive. Oxi. Eu amo a natureza. Pessoa que disse isso jogando Minecraft. É, mano, é, isso é verdade. Quando meu amigo rouba meus diamantes. Eita! Coloco o trigo na mão. As ovelhas. Pô, ele repetiu de novo esse. Os métodos de tortura mais cruéis da história. Nossa, o Creeper. Meu sogro, e onde você vai morar com minha filha? Eu. Eita! Olha o casarão. Psicólogo, teve alguma experiência traumática na infância? Eu com 12 anos. Nossa, o Kiribane. Ninguém. Enderga. Vou levar esse cubo intrigante comigo. Aqui, ó. Eu mineirando. Creeper explodindo, meu amigo. Eita. Minecraft foi criado em 2009. Pessoas em 2008. Sozinho. Com os amigos. É, os amigos só fazem destruir tudo, mano. Eu não entendendo sobre o que ele tá falando. Meu amigo explicando como faz uma farm. Vinícius 13. Acabei de terminar um circuito simples de redstone. O circuito simples. Ah, ele tá com alguns memes, pessoal. Professor, é impossível você escutar alguma imagem. Nossa, mano, eu escutei um barulhinho. Que isso, velho. Que isso. Galera, muito, muito legal, mano. E ainda quero ver mais um. Só que esse vídeo é de outro canal. Que é do canal Animapão, tá? Também vou me inscrever, vou deixar o like e vou deixar o canal dele na descrição também. Vamos ver aqui então o canal do Animapão. Vinícius 13, o homem que desafiou os físicos do Minecraft e fez círculo sem uso de cheats. Nossa, eu lembro desse episódio, mano. Se o fogo azul servir para outra coisa nas próximas atualizações. Nossa, esse é da hora, mano. Quando você se sentir inútil, lembre-se que existe um botão para desinstalar o Minecraft. Essa foi legal. Ou ir um golem olhando depois de eu ter dado um tapa em um aldeão. Olha um golem. Coisa que a árvore do Minecraft vê quando o Steve spawna. Nossa, me verei, mano. Jogadores que sabem fazer sistemas de redstone, cientistas da NASA. Nossa, eu sou o melhor cientista da NASA, mano. Olha isso. Estudos revelam que esses são os veículos mais usados para sequestros. O bot ali no meio. Procurar argila no Minecraft é tipo isso. Não, pior que é, mano. Ele pula na água mesmo. Meu amigo, mata meu lobinho. Spawnando muito. Nossa, mano. As trocas de vida de roubada. Quando você rouba a plantação dos villagers para depois vender para eles mesmos. Veterano da guerra do Vietnã ouvira pipoca estourando dentro do micro-ondas. Jogador de Minecraft ouvindo o ruído de comida sendo frita. É, mano, por causa do Creeper. Qual o formato da Terra? Redonda, rosquinha, zap zap. Zap zap. Dinossauro. Minecraft. Minecraft é o Minecraft, é o Minecraft. Eu quebrando pela décima vez o quadro, porque não veio o que eu quero. O quadro? Não entendi. Leilão da maior esmeralda do mundo. Leilão da melhor. Olha o leilão, galera. Quem comprou foi o Village. Eu não entendi esse aqui, eu quebrando o quadro.
Eu quebrando pela décima vez o quadro porque não veio. Ah, o quadro do jogo, Legal, agora eu entendi. Da maior esmeralda do mundo. Três trigo na maior esmeralda do mundo. Eita, o Enderman, um olho pro outro, ferrou. Eu voltando para a superfície depois de ter minerado por 4 horas consecutivas. Gato vendo eu me aproximar dele. Gato quando eu pego peixe na mão. Villager, micro-ondas. Eita, meu Deus, micro-ondas. Eita! A porta virou a máscara. Você tá rindo de quê? El, nada. Meu cérebro. Spider-Man. Spider-Man. Os 4 jeitos mais humilhantes de se morrer. Nossa, a lhama é o pior, hein, mano? Eu acho que a lhama é o pior. Evite aglomerações. Centro da cidade. Genial! Essa atualização da RTX tá incrível. Eita, o gato quadrado! Você joga Minecraft faz tempo, mas tanto tempo assim. Nossa, eu jogo, hein? Eu jogo. Imagem proibida em 187 países. Nossa, mano, que pesado! Que isso, pessoal, que isso! Então, galera, se inscreva aqui nesse canal, tá? Que é o canal do Goat e também do Animapão. Vou deixar os dois links na descrição. E, pessoal, é isso. Essas aqui foram as imagens engraçadas de Minecraft, tá? Eu espero que você tenha gostado. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui!